Eu ia entrar no meu discurso, mas com o pronunciamento do deputado Alberto Feitosa, eu tenho que falar. Eu tenho que falar porque o nosso querido Alberto Feitosa assumiu essa bandeira aí do negacionismo total, não é? E ele coloca aqui uma porção de coisas que, inclusive, o projeto do governador é acertadíssimo, é democrático. Eu não posso ter a minha liberdade quando eu coloco a vida de outras pessoas em risco. Não posso. Então, demonstrado cientificamente, quando o povo brasileiro começou a se vacinar, quando, resistindo a esse governo genocida, houve uma diminuição significativa dos óbitos no nosso Brasil. Então, inclusive, eu pedi para minha assessoria analisar, nobre deputado Alberto Feitosa, é para que a gente possa impedir a entrada de deputados que não se vacinarem nessa casa. Se Vossa Excelência não se vacinou, eu estou buscando um termo para Vossa Excelência não entrar nessa casa, para não contaminar outros deputados, nem contaminar os servidores dessa casa. O governador está certo, eu sou relator desse projeto e meu parecer é favorável, com mérito para o governo do Estado.